E a gente começa falando sobre o caso Expedito Pereira. A audiência de instrução dos acusados de matar o ex-prefeito de Bahia foi retomada hoje. Três pessoas foram ouvidas. A repórter Thaís Alencar acompanhou o desenrolar dessa história, tem as informações para a gente ao vivo. Coloca a Thaís aqui para mim. Boa noite, Thaís. Boa noite, Karine, para você e para todo mundo. Foram quase 10 horas de audiência, viu? Essa que é a segunda audiência, então, de julgamento e instrução. E nessa segunda audiência foram ouvidas três pessoas. A companheira de Jean e os dois acusados, Leon e também Ricardo. Deixa eu conversar, então, com o filho de Expedito Pereira, está aqui ao meu lado, o Pedro Pereira. Além de ser filho da vítima, ele também é advogado, então tem um certo conhecimento em tudo que está acontecendo, né? Pedro, hoje, o que você ouviu lá, você acha que deve seguir aí para o julgamento em júri popular? Boa noite. Boa noite. Sem dúvida. O que nós ouvimos hoje, em conjunto com o que ouvimos na audiência anterior, só confirma a narrativa amplamente divulgada na mídia, certo? De que houve um trio, certo, de pessoas que articularam e executaram o crime contra o meu pai. Você falou para mim que a companheira de Jean, por exemplo, ela falou hoje e confessou o crime, né? Na verdade, ela confessou que sabia o que Jean tinha feito. Exato. Ela afirmou que houve uma articulação entre Ricardo, o Leon e o Jean, certo? Que o Jean chegou a confessar para ela a articulação do crime, certo? E, dentre outras coisas, que só confirmam a narrativa oficial. Certo. Acho que quem está em casa acompanhou de perto também essa história toda. O Ricardo Pereira, ele é primo, então, do Pedro, ou seja, sobrinho da vítima, e é apontado como a grande cabeça, né? O grande mentor desse crime. É um assunto que ainda choca a família. Sim, sem dúvida, sem dúvida. Nós nos sentimos traídos. O Ricardo, ele era alguém da nossa família, ele era alguém que comia da nossa comida, nós abrimos as portas para ele. E sempre falo para familiares, amigos, que a gente enfrenta um duplo luto. O luto da morte do meu pai daquela forma e quem e por quem ele foi assassinado. Então, é doloroso, foi uma traição e nos fere até hoje. Muito obrigada, viu, pelas informações. E olha só, Karine, tanto a defesa quanto a acusação tem aí um prazo de até 5 dias para fazer as alegações finais e a juíza decidir, então, se esse caso vai a júri popular. Volto com você. Obrigada, Thaís, pelas informações. A gente fica no aguardo, então, dessa decisão da juíza.